Bora fazer ovo da Páscoa, pessoal. Já peguei o chocolate, já cortei, já coloquei na vasilhinha e vou levar para o banho-maria. Já coloquei no banho-maria, pessoal, e ele já começou a derreter. Olha como já está ficando derretidinho. Já pincelei um pingo de óleo aqui nas forminhas para colocar o chocolate. Vamos lá, pessoal, colocar o chocolatinho derretido já nas forminhas. Aqui na forminha, vamos levar para o congelador. Olha como tá ficando o chocolate aqui na geladeira. Meus sobrinhos vão amar. Oi, pessoal, vamos ver como é que ficou? Vou tirar lá do congelador e vou trazer para vocês verem. Eu vou retear a pia com papel alumínio, tá, pessoal? Mas vamos colocar o ovo. Muito fácil sair. Muito fácil de sair da forma, ó. Como é que ficou? Agora, melhor, pessoal, de embalar o ovo da Páscoa. Vamos lá? Olha como ficou, gente. Ficou lindo. Amei. Primeira vez que eu tô fazendo ovo da Páscoa. Amei, viu? Meus sobrinhos também vão gostar muito. E é econômico também, viu? Vocês fazem em casa, eu recomendo vocês fazerem. Façam que vocês vão adorar. E vão economizar bastante, viu? No bolso, porque o ovinho tá muito caro. Bem caro. E até já, pessoal. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Agradeço de coração. Deixe o like, compartilhe e se inscreva no meu canal. Tchau!